Aí pessoal, como tá aqui o nosso rio Jaguaribe de Itaçaba, que bonito. A água já passando na barragem aqui do outro lado. Essa água aqui ela joga, vai tudo para Maré. E vai daqui, vai lá, Aracati a água. Água doce indo para Maré, salgada. Itaçaba, Ceará, é bênção de Deus. Muita água e fartura.